galerinha! O meu nome é Ana Carolina GameStar e hoje eu joguei Upcook 2. É mesmo, é? Tá? Chefe. Tá, vamos para nova. Vamos jogar. Então vamos, pula isso aqui logo. Sushi. Pera, consegui. Olha só, olha só, olha lá, olha só, olha que Olha legal, olha lá. Tá pronto, pião. Vamos começar. Você está pronto? Vamos! Pera. Pam. Olha só, olha lá, olha só, olha que legal, olha lá, olha só, e olha. Não! Joguei o negócio no lixo! Joguei o negócio no lixo. Aí, ó. Pronto. Entrega primeiro prato, pronto. O segundo tá pronto. O segundo também tá pronto. Entendi porque esses caras são sempre assim. Vamos. Não! De novo joguei o negócio do lixo. Eu só tô jogando as coisas no lixo. Jesus. Esse vídeo já tava acabando. Deus. Ai, Jesus, vamos. Não, fica pegando peixe. Isso aqui, macho pelicana. Pode também. Vamos. Bota aqui. 1 minuto e 27. 7 com 7. 7. Acertou. Ah, miserável. 2 pratos prontos para a viagem. Nice. Vai. Vai. Ai. Eu tenho que pegar um peixe, tem peixe pronto. Jesus. Tem que mandar, irmão. Outro boneco. Não fala nada, não fala. Tum. Chegou a fazer só mais um. Não tem que fazer nenhum. Acabou o tempo esgotado. Vamos, 3 estrelas. Tá bom. Vamos para o próximo. Vou ter que lavar prato. Vamos começar. Eu tô com isso aqui. Vai. Vamos fazer louça. Ô, Madonna, você pode lavar a louça? Não. Ai,
Ai, Jesus, Jesus. Tem calma. Respire. Preciso de prato. Meu nome é Ari e eu não tô nem aí. Peraí, tem um prato aqui, ó. Camarão, camarão. Perdemos um prato. Perdi um prato. Eu perdi um prato. Um arroz no chão. Eu tô nem de lavar roupa. Tempo esgotado. Tem uma! Por quê? Eu fiz camarão. Podia pegar ele. Aí eu perdi ponto, claramente. Chama a polícia. É um ponto alto. Vamos, pam, tchum, pam, pam, tchum, pam, pam, tchum, pam, pam, tchum. Ah, vamos. Bate. Vamos. Espinaflete. Olha, jogando lixo. Corta. Aí. Pasta americana, você acha? Prato no chão. Não a receita, prato no chão. Alguém lavar louça? Não! Dá licença! Prato pronto. Prato, abre. E aqui? Burro! Não. Acabou o tempo, vamos ver. Ganhamos 3 estrelas. Galerinha, até o próximo vídeo. Dá like, se inscreve e ativa o sininho.